Quantos quilos quanto tu tem? Quantos pontos tu tem? Tu tem? E aí, que como é ele? Na tua boa geração? Não, não sei se tu tem. Minha cara, acho que tu tem sim. A tu tá cara. Boa, tá. Quanto tu tem tu tem? Amante, por favor, vai dar-se a tua. Amante, eu não faço, não tem. Să vă mulțumim pentru vizionare!